Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus, né? Espero que esteja tudo bem na casa de vocês também, gente. Começando aqui mais um vídeo, né? Já tomei um banho, lavei o cabelo, ó. E agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho agora. De agora de noite, né? Bem, já fiz a fogueira ali, já tá pegadinha. Eu vou descascar os milho. Não vou fazer canjica mais não, gente, porque já tá tarde, né? Como hoje a gente se empaiou, ó. Já vai dar 8 horas da noite. Aí eu vou descascar, botar pra cozinhar, assar alguns pra gente comer agora de noite. E é isso, né? Desejo aí pra vocês uma noite abençoada pra todo mundo. Feliz dia dos namorados aí pra todos vocês. Os namorados, né? Os casados. Que Deus abençoe aí cada um de vocês. Todos os casais do mundo, né, gente? E é isso. E a fogueira já tá ali, gente, ó. Bem pegadinha. A lenha seca, né? Rapidinho pegou. Tava molhada, mas pegou. E aqui tá o milho, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. A gente comprou esse milho. Aí vou descascar, né, daqui a pouco. A outra pra cozinhar. E assar algumas pra comer, né? Pronto, gente, agora vou descascar aqui o milho, né? Descascar, ó. Já bacia já pra colocar dentro. E bem já tá ali, botando no fogo. Já tirou do fogo, aliás. Já tomou um banho também, não foi bem? Aham. Queimou. Queimou, foi? Olha. Tamo esse lado mais. Traz pra ver. Aí botou o espiga de milho no fogo, gente, e ficou ali, ó, assistindo o jogo. Ó. Mas tá boa. Ó. Aí ele sentou ali e ficou assistindo o jogo. Aí ele esqueceu da espiga de milho. Agora vamos descascar esse outro, né, bem? É. Ó, gente, aqui estamos descascando o milho, ó. Tô descascando aqui, coloquei aqui a palha. E bem tá ali, ó. É isso aí, pessoal. Estamos aqui, né? Descascando milho. Já botei uma pra queimar ali, queimou. Ficou boa, pô. Ótima. Nós já comeu. É bom, né, ver esse tempo? É, viu? Esse tempo que chega milho é bom demais. Fazer canjica. É, não entendeu ainda, mas a gente compra quem tem, né? Por enquanto. Sim. Minha foguinha tá ali. Fogueirinha tá ali queimando. Você colocou o milho lá? Não foi mais? Não, bota outra. Bota assim com palha? É bom. Você já assou, gente, assim? Milho com palha com tudo? Diz aí nos comentários se você já assaram. E agora eu vou botar essa. Vai, bota lá. Você coloca ela com a palha, gente. Ela cozinha. Fica tipo cozinhado. Muito bom. Cultura muito grande, né? É. Aí não pode nem demorar muito tempo, né? Demorar só um pouco. Quando a... Aquela até a paia queimou. Foi. Mas aí ela queimou só uma banda, não foi bem? Foi. A outra banda ficou boa, cozida. Eu aprendi com o pai fazer isso também. O pai botava as espigas de milho dentro do fogo, com palha com tudo, da fogueira. Quando nós era tudo pequena, tudo avexado pra comer os milho, ele botava lá. Que assar normal demora mais, né? E assim é mais ligeiro. É mais ligeiro, bota 2, 3 lá dentro. É. Eita resenha, mas é bom demais. E a gente vai continuar aqui. Na paia, um instante. Assava, era. Pedi uma pizza, tô esperando chegar. Daqui pra mais tarde ele chega. O menino trabalha na rua, meu primo. Aí quando ele vier, ele traz. Nós comer mais tarde, né, bem? É sim, pessoal. Aí Pra que chega nas pão, né? diferenciar um pouquinho, é. Pronto, gente, tá aqui, ó. Terminamos de descascar os milho, ó, já tá aqui. Já apanhei as palhas, coloquei aqui no saco. Amanhã bem moído pras vacas. Bota pras vacas, né? Ou pra égua. E ele tá ali assando milho. E esquentando fogo, né, bem? Eu vou esquentar um pouquinho também de fogo. Tá chuviscando? Ainda não.
Acho que não vai chover não, tá estrelado o céu. Mas é bonzinho, gente, aqui na quiturinha. Olha, delícia. Deixa eu enxugar a água. É. Fogo quente. Quente, viu? Olha aquela roxinha de longe. Passando de longe. Tu botou ela sem palha, não foi? Foi. Aquele botou com a palha, gente, nós já comeu. Não nem mostrou. É ligeiro, né? É. Só o barulho do sapo cantando, né, bem? É. Eu vou botar o milho no fogo logo. Vai botar um bocado, né? É, tá um bocadinho. 10. Um mais, né? E vai ser esse monte de milho. Mas tendo cozido é melhor, a pessoa come durante o dia, né? E se ficar pra amanhã pra assar, não presta, que ele fica aguado. É, fica do mesmo dia, né? É, mesmo dia. Aqui, gente, ó. A espelho que bem colocou lá. Já assou, gente. Já tá assadinha. É ligeiro, né? É, quentura dessa, né? É, Eu já tá coloquei quente. outra lá. Quem tá quente é ela, né? É. Meio com café, pouco bom. É. Ó, gente, a pizza chegou, né? Que a gente tava esperando. Ó, agora vamos comer. Vendo? Uma parte calabresa e a outra metade 4 queijos, né? Aí tá aí, ó. Vamos comer. Já comer milho assado. E agora vamos comer um pedacinho de pizza. Ó, já estamos saboreando a pizza. Um refrigerante, né, bem? É assim, pessoal. Hoje não fiz cuscuz não, gente. Hoje é dia do namorado, né? Tá primeiro. Não vamos comer cuscuz não. Só. Aí pedi uma pizza, É. né? E pronto. Graças a Deus. Delícia, viu? Ó, já terminamos de comer a pizza, né? Agora estamos aqui um pouquinho na beira da fogueira ainda. Né, bem? É isso aí, pessoal. Vamos aqui. Já umas 11 horas, 11h29 da noite. Nós estamos aqui ainda curtindo a fogueirinha. Pegadinha. É. Nem que rendeu ainda assim. Não foi. Ai, o sono já tá chegando. Fogueira. Santo Fogueira Antônio. de Santo Antônio. Ó, gente, hoje é outro dia, né? Ó, hoje amanheceu chovendo. Minha fogueira queimou todinha, ó. Ele já tirou o leite, já foi levar. Aí hoje ele não vai trabalhar. Vai ficar por aqui mesmo, nas coisas. Eu já acendi o fogo, gente, tá aqui, ó. Tava apagado, né? Eu já acendi, coloquei essa lenha aqui em cima, ó. Ela tava molhada. Aí coloquei aí, ó, pra secar. E aqui já tá o milho, gente, ó, é cozido. Hoje amanheceu cozido, né? Ó, já tá fumaçando ainda. Cozinhei ontem de noite. Como eu falei pra vocês que eu ia cozinhar, né? Aí coloquei aqui no fogo, ó. Tá tudo cozido. Agora é só comer, né? Com um cafezinho. É bom demais. Olha, já é de tarde, né? Vamos finalizar o vídeo de ontem, né, bem? É isso aí, pessoal. Já tá aqui fazendo esse serviço aqui. É. Fazendo este carro de boi. Para de jeito nenhum. Para não. Aí eu queria terminar mais ele, né, gente? Nós começamos ontem gravamos ontem junto, né, de noite. E é isso aí, né? Espero que tenham gostado do vídeo. Mostramos um pouquinho da noite de Santo Antônio. É isso aí, Foi pessoal. bem. E fiquem todos com Deus, gente. Um grande abraço para todo mundo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, né? É isso aí, pessoal. Um grande abraço para todos vocês. Viu? É sim, gente. Fica todos com Deus. Tchau. Tchau, pessoal.